Bye.
you a great, great producer. Né? Tô lançando um disco novo, minha gente, que eu acho que vocês vão ficar orgulhosos, porque eu fiz um disco de canção e um disco muito swingado. Convidei o Cal, né, produzir com o Mikael, com a Alê Cerqueira, com tanta gente boa do Brasil. Olha, pega aí, Andréas, que é outro produtor maravilhoso, que tá aqui, Cuco, grande pessoas. Muito obrigado, olha que coisa linda, que presente mais lindo. Obrigado, Cris, guarde com carinho, porque você sabe que esse vai para aquele lugar especial, né, que é quase um coração dentro da casa, assim. O fã me deu isso de coração, trouxe de casa. Muito obrigado. Ok? Então, fique atento que tá chegando dois discos para você, incentivado por uma empresa válida. Todo mundo sabe que é empresa válida, né? É uma empresa responsável, que cuida dos seus associados, que não pensa unicamente em lucros, mas pensa no desenvolvimento como um todo. E o nome dessa empresa válida chama Natura. Hoje é um dos maiores representantes e força, né? Eles não são patrocinadores, não são mecenas. Porque o patrocinador quer alguma coisa em troca. Eles não. Eles ajudam a gente a fazer música. Então, projeto Natura Musical. Ok? Chegará esse disco. Bom, eu falei de Sérgio Mendes. Mas quem conhece a minha história? Tem um aparelho aí. Né? Quem conhece a minha história, conhece essa música. Porque muito criança ainda, assim, né? Eu tava criança. Eu tava desesperado, não minto, porque a gente também tem momentos estranhos na vida. Tava desesperado, andando, parecia que nada ia dar certo na vida. Aí eu saí andando da minha casa até o lugar onde eu tava reunindo 200 crianças para ensinar música. E no caminho eu disse, não vou me desesperar, vou buscar no amor. E passei em frente ao parque da cidade. E passou um pássaro branco lindo e me ensinou essa canção para que saísse do coração para vocês. Vem fazer a ração. Hoje é um dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Ô moça que marrei! Agradecido por esse encontro maravilhoso.
né? Mas antes disso, quero cantar, né? Porque eu sou, não, é assim, a namorada ela é linda, existe, mas Nossa Senhora é muito mais importante na minha vida do que minha namorada, por exemplo. É, no grau de importância a Nossa Senhora, porque é ela que me deu a namorada. Então eu clamo a Nossa Senhora que eu nunca perca a namorada. Por exemplo, não é isso? E eu não vou sair daqui sem cantar o hino do Brasil. Né? Que é o hino religioso, para mim, oficial do Brasil. Vamos cantar juntos, porque é tão bonito essa canção. Cubra-me com teu manto de amor, guarda-me na paz desse olhar, cura minhas feridas e a dor, me faz suportar. Que as pedras do meu caminho meus pés suportem pisar, mesmo ferido de espinhos me ajuda a passar. Se ficaram mágoas em mim, mãe, tira do meu coração, e aqueles que eu fiz sofrer, eu peço perdão. Se eu curvar meu corpo na dor, me alivia o peso da cruz, interceda por mim, mais brasileiros. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino. Vamos cantar, ok? Vocês, agora vocês. Oremos! Da minha vida, destino, do meu caminho, cuida de nós, cuida de nós. Sax, onde de todos? João, Júlio Maceió, João Teoria, Ronaldo Borges, Gerson Silva, Maestro Micael Mucci, Paulinho Borges. Albert Mário, percussão. Danilo, percussão. Rapaz, o negócio aqui é seco demais. Me dá água, pelo amor de Deus. Abará, percussão. Obrigado, Cláudia Lima. Ana Gonzalez. Cris Beto, na mesa de som na frente, Gurujito. João, né? Toda a família de Luanda, Silvana, Magda, que é uma guerreira incansável, que organiza aqui, junto a todos, essa festa, né? E todos os brasileiros, exatamente a todos, em seus passos, o que faria Jesus? Ele é o caminho.